senhor disse sobre os brasileiros que tiveram aquela manifestação lá na fronteira, que chamou os brasileiros de canalhas, desumanos e grosseiros. Vá pra casa do Romero Jucá, seu filho da puta. Pode tirar isso daqui. Esse aqui é do Romero Jucá. Romero Jucá. Romero Jucá. Tira ele, tira ele. Prende ele aí, prende ele aí. Nós não aceitamos que uma pessoa morta, que perdeu de fome, que perdeu até sua pátria, seja tratado como cachorro por fascistas que estão hoje chutados ao ódio. E no Brasil não é o